pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. E esse é o canal 2.0. Peraí. Eu estou numa caixa, Shirley. Exatamente, Gabi. Opa! Gabi. Como eu não percebi isso antes? Estamos novamente dentro de uma caixa que desta vez tem mais de 100 botões. Mais de 100 botões? Eu Você diria contou? Que 100 mil agora. Tem bastante botões. Mas, Shirley, da outra vez que a gente fez isso, cada botão era uma oportunidade de sair ou de algo ruim acontecer. Verdade, Gabi. Aconteceu mais coisas ruins do que a oportunidade de sair, que só foi uma bem no final do vídeo. É, mas dessa vez como é que vai ser? Vai ser diferente, não é? Vai ser diferente, Gabi, porque dessa vez, assim, cada botão que a gente... Não, aperta! Ai, que susto! Pode ser muito perigoso. Cada botão que a gente apertar vai ser uma charada que vai ser feita, certo? Certo. Se eu acertar a charada, pode cair uma coisa muito legal em mim ou uma coisa muito ruim em você. Se eu errar a charada, pode cair uma coisa ruim em mim. Entendeu, Gabi? Entendi. Pode acontecer a mesma coisa comigo. Quem será que vai se dar melhor nesse vídeo? Ou pior? Não sei. Escreve nos comentários o que, que você acha aí. E eu tô aqui com um pouco de receio, viu, Não tenha, Gabriel. Porque eu não sei se hoje eu tô preparado pra receber tantas sujeiras. Mas tem que tá, viu, Gabriel? Não, antes, clica no botão do like se você ainda não clicou e se você quer que esse vídeo continue também, né? Mentira, vai continuar do mesmo jeito. Não, mas... Se inscreve se você ainda não se inscreveu. Isso, porque aqui nós temos vídeos todos os dias. Tá, não adianta protelar, Gabi. Ímpar. Eu ganhei. Então eu começo escolhendo um botão. Deixa eu ver. Vou apertar o botão azul. Quase quebra um, hein? É, e a caixa? O que é? Passa diante do sol e não faz sombra? Passa diante do sol e não faz sombra? É a peneira, claro. Porque a peneira passa no sol e não faz sombra. tá certo. Fala, Fini. Isso é bom? Ah! Em mim! Ah, caiu bom em você? Então eu errei? Não sei! Essas balas Fini machucam, né? Então eu errei? É o quê? Resposta certa, o vento. O vento. Esquisito essa charada, né? Mas deixa eu apertar outro aqui então, Gabi. Ai, Shirley, essa caixa aqui eu tô com medo. Cada charada boba. Eu vou apertar aqui. Vou apertar esse rosa com verde. Aperta. O que é? É cheia de furinhos, mas consegue segurar água. Ah, eu sei! Eu sei. Então fala. Não sei, não. Tô brincando. Vai! O chuveiro! Resposta errada. Balas Fini. Ai, pra mim agora. Ai, tô com medo dessa balas. Tá gostosa, Gabi. Caramba, encheu. Caramba. Eu venci, eu mereço. Eu não venci, né? Não, eu que errei. Que conta. A resposta certa era a esponja. Era a esponja. Deixa eu ver, vou apertar esse amarelo. Esse amarelo parece que é uma charada que eu conheço. Vai, aperta. O que é? Quanto mais eu tiro, mais eu tenho. Quanto mais tira, mais tem. Como é possível, né, Shirley? Ah, quanto mais eu tiro, mais eu tenho? Isso eu sei. Sabe? Sei. Fala pra mim. Mentira, água? Nada a ver. A toalha. Não. Já falou, já respondeu, caixa. Não, essa é outra. Ele falou. Resposta errada. Confetes. Era essa a resposta? Confetes. Ah, não. Aê. Taca na cabeça dela, tá com força. A resposta certa é fotografias. Quanto mais eu tiro, como que era? Quanto mais eu tiro, mais eu tenho. Ai, fotografias. Eu vou apertar aqui. Rosa com roxo. Boa. O que é? Quanto mais seca, mais molhada fica. Ah! Ela tá gaguejando agora, seguiu? A toalha. Ah, não vale, máquina! Eu que falei a resposta dessa. Não, mas eu falei errado. Ah, mas se eu não tivesse falado toalha, você não ia lembrar. Não ia mesmo. Ah, mano. Certa resposta. Ah, tem frio na cabeça. Que caio? Isso? Meleca vermelha. Isso, nem falou a caixa, né? Eu acho que tem muita coisa pra falar hoje. Gente. Ó, se eu fosse você, não errava não, viu? Vou errar. Porque tá fria. Quer dizer, você que não pode errar. Quer dizer, tu tem que errar. Eu vou acertar. Eu vou apertar esse aqui, ó.
O que é o que é? Tem asa, mas não voa. Tem bico, mas não bica. O... Cafeteira. Chalé, chá, é... Não chama? Não sei. Não fala, Leandro! Chaleira! Não é, Rafa, chaleira! A resposta certa é bully! Ai, não! Ai. Tem bastante hoje, né? Ah, hoje tem bastante. E não tá quentinho, não. Já falei isso? Até os confetes tá fria. Tem bastante. Tô comendo até agora. Vermelho e azul. O pai de Maria tem 5 filhas. Meu Deus. Naná, Nené, Nini, Nonó e... Maria! Ah, Shirley! Para! Para de acertar! Maria, acertei? Certa resposta! Iogurte! Iogurte quem? Mas isso é bom ou isso é ruim? Você não tá tomando? Toma iogurte! É bom? Ele falou iogurte, tinha que abrir a boca. Eu achei que era coisa boa ou ruim pra você. Não gostei. Eu não vou mais acertar. Eu vou apertar agora esse botão verde aqui. O que é o que é? Tem coroa, mas não é rei. Tem espinhos, mas não é peixe. Esse é o abacaxi, né, Xi? Esse é clássico. É, pelo menos esse eu tenho que vencer. Abacaxi, máquina. Certa resposta. Ah, que bom. Iogurte. Acho que não. Nossa. Olha que bonito o céu, é azul. O que aconteceu que da outra vez tava tão quentinho? Hoje tá para, frio. Gabi, não é pra ficar jogando nos outros. Eu não tô jogando. Tá sim. Branco. O que é o que é? Voa sem ter asas e chora sem ter olhos. Ih, agora se lascou. É o Superman com a visão prejudicada. Nada a ver. Resposta errada. Errada, achei. Resposta parece. Certa era a nuvem. Vai no buraco, você não tá no buraco, não, viu? A nuvem? A nuvem chora? Não chora. Ela não voa também, não. Ela tá no céu. Tá errado essa chorada dessa caixa. Penas de galinha? Ele odeia penas de galinha, que é ruim de tirar. E fica um mó tempão no cabelo. Gostei. Eu vou apertar agora o botão. Esse aqui, Xi. Gostei desse, ó. Amarelo com preto. O que é o que é? Tem 8 letras e tirando metade, ainda ficam 8. É, eu sei. Pegou essa? Sabe qual que é? Sei. Fala então qual que é. Não, não vou falar. Eu sei. 18. Palavra 18. Resposta errada. Ué, mas faz sentido, não faz? Eu ia falar 80. 80? A resposta certa é biscoito. Que é biscoito? Mas o 18 também serve, se você for ver. Não, penas mas de não galinha. É. Dá... Vou apertar. Verde. Ah, gente. Tenho cintura fina, perna alongada. Toca a corneta e leva bufetada. Quem sou eu? A máquina tá engraçada, né? Tenho cintura fina... Perna machucada. Toco a alongada e a canela furada. Saxofone. Resposta errada. Errada. Resposta certa era o pernilongo. Eita, quem falou que ele tem cintura fina? Nem tortada. Nem cintura. Invadiu uma mão na máquina. Aperte seu botão. Vou apertar. Que tal esse botão aqui? Ah, Shirley! Jogou em mim! Ô, máquina! Olha isso aqui, produtor! Jogou a meleca no meu cabelo! Ele já apertou a máquina! O que é o que é? Mantém sempre o mesmo peso... Desculpa, eu vou de novo, hein, que eu errei. A máquina pediu desculpa. O que é o que é? Mantém sempre o mesmo tamanho, não importa o peso. Mantém sempre o mesmo... Tá ventando! Meu Deus! A gente vai sair voando com a caixa. A caixa tá desmontando. É... Mantém sempre a mesma cintura. Não é isso não. Mantém sempre o mesmo peso e do mesmo tamanho. É a balança. Certa resposta. Ah, gente, eu presto atenção. Eu não tinha mesmo. Confete. Ah, confete. Não é de comer, não. E ainda de porta pra cara. Gabi, olha o que ele fez. Shirley! Eu não merecia essa apertada! A caixa tá sem desacerto! Tá ventando forte, hein, pessoal? Ó, Shirley!
que você deu uma apertada? Roxo! O que são vários pontinhos amarelos na parede? Fala que você não sabe. Parede do quê? Do estômago? Pera, vários pontinhos amarelos. Não sei! Queijo! Queijo? Resposta errada. A resposta correta seria fandangos alpinistas. Ah! Totada. Ah! Levanta. Ah! Caixa! Eu gostei da caixa que tem mão. Eu gostei. Eu sei disso, gente. Apertei aqui, ó. Apertei logo duas. O cinema estava cheio de cimento. Qual o nome do filme? O cinema estava cheio de cimento? Fala qualquer coisa! Sementinha! Você me deixou nervoso. Resposta errada. Tortada, tortada. A resposta certa é nenhum. O cinema estava em construção. Que isso? Ô, caixa! Tortada. Tortada! Não, eu... Tivemos que trazer a câmera aqui mais perto porque tá chovendo muito e aí tá molhando todos os equipamentos aqui. Então a gente vai apertar aqui o último botão. Ainda bem que já tá no último botão. É o último botão. Demos sorte. Azul. O gafanhoto traz na frente e a pulga traz atrás. Orelha. Hã? Resposta errada. Por que orelha? É a sílaba G. Nada a ver. Posso apertar mais uma hora? Aqui? Eu não apertei o botão! Por que acabou, Gabriel? Tá chovendo muito aqui, tá invadindo a água tá agora! Tá invadindo tudo, um vento! Pessoal, que? Gostaram desse vídeo? Espero que sim! Clica aí no botão do like! Ai, minhas costas! Tá chovendo! Se vê no próximo vídeo! Tchau! Tchau. Olha, estamos aproveitando a chuva pra se limpar! Mexe! É. Não tá calor, não! Vai pra lá! Vai, Gabriel! Tá gelado?